meti aqui, eu não tenho nada. Tenho 60 balas. Pega aqui. Aqui em cima, mete aqui em cima. Abres tu? Hagenoia! É, eu tenho um. Atrás? Estava aqui fora, estava aqui agora. Ei, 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 só um bicho, hã? Onde é que estás? Clock's ticking! Como é que tu... Hã? Aí? Depois da janela ali, velho. Cima? Contract complete. Your payment has been authorized. Vamos descer, hã? Não, mas deixa estar, cara. Neste cantinho estamos no na safe. Ó, o gajo aqui deste lado. Movement! Marta. Por aí. Foi o gajo que me deu a snipada. Ei, foda-se, deu uma linha agora. Onde é que está o cara? Ele está aqui à beirinha, ele está aí dentro. Venham aqui dentro. Hostas, spotted. Vou atrás. Be advised, friendly position here, front inbound. Olha, tem um nosso aí, estava ali no outro. Aqui, guys, aqui, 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 tipo, por tudo lá, eu nem deu disparo. Porque estás a fazer o pá, mas foda-se. Olha, ia-me comprar, ali ao carrinho. Ah, não dá. Calma, calma, deixa-me ver quando é que estamos primeiro. Não, não dá, não dá. Eu sei que estava atrás. Tenho um à esquerda. Está aqui, está aqui. Estou mais por baixo. Estou aqui à frente, estou aqui à frente. Olha aí! Olha aqui, ó! Olha! Meu Deus, eu tô com um tiro, mano! Mas acho que o ataque é ou foram eles? Foram eles? Já foram eles, foram eles! Olha, ele vem no fumo, ele vem no fumo atrás do muro, olha, olha! Subiu agora! Tá aí, tá aí, tá aí, tá aí, tá aí, tá aí! I will make them pay. É o último. Vou voltar por baixo. Pegar, vamos ver. Boa! Está por baixo. Bom, eu ouvi. O gajo ficou a um tiro. Já dá uma coisa. Deixa-me fazer um lowball. As armas parece que matam a outra. Eu também devo ter armas, esquece. Não, vamos lá, tenho alguns altos tão fixos. Olha, quero fazer uma. Uma AK. E a capa. Caiu os dois. Foda-se. Ai, tá fudeu.